Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Como vocês podem ver, o Viaja Lu começou meio diferente hoje. Nossa primeira viagem, eu me chamo Luciana e aqui eu compartilho dicas de passeio e viagem. Então pessoal, eu tô em Aparecida, não tenho nada programado. Como vocês viram aí no início do vídeo, eu decidi simplesmente vir aqui, fiz algumas pesquisas como tá as restrições e conforme for, que eu for fazendo aí no dia, eu vou passar o final de semana aqui e conforme for, eu vou levando vocês comigo, tá bom? Vamos lá? Bom dia, bom dia! Então pessoal, cheguei aqui, não consegui entrar na missa, que tem uma limitação, né, de pessoas, vai ficar para a próxima. Aí eu mostro lá dentro da igreja para vocês, se possível. E vocês que vêm de outros lugares, o ideal, ó, é aqui, ó, Centro de Informações Turísticas. Aqui eles passam todas as referências, os pontos turísticos da cidade. Você vem de excursão, não tem muito tempo, aqui eles dão dicas de como melhor aproveitar os seus passeios. E vim encontrar com pessoas de outra cidade, de outros grupos, o melhor ponto é aqui, ó, ponto de encontro, que tá bem localizado. Você pode esperar aqui as pessoas, parentes, familiares que vêm de outros estados para encontrar aqui com vocês, tá vendo? E o que eu for fazendo, conseguir filmar o que puder, eu mostro para vocês, tá bom? E aqui ao lado do ponto de encontro tem uma maquete bem legal, ó. Dá para você se localizar referente aos pontos que vocês querem visitar. Esse lado é chamado de Cidade do Romeiro. Eu pretendo ir lá amanhã. Aí eu filmo para vocês. Então, pessoal, uma das atrações aqui de Aparecida é o bondinho. Só que está fechado, não está funcionando, está em manutenção. Era um passeio que eu queria muito fazer para mostrar para vocês. Mas, quando vocês vierem... Agora eu vou começar a fazer o circuito da visitação à cúpula da catedral. Pessoal, eu acabei de fazer a visitação da cúpula, que eu mostrei aí para vocês. Agora eu vou no mirante e no museu. É, se eu puder filmar lá no mirante, o que eu consegui, tudo bem. Já no museu, eu não posso filmar e nem fotografar. Né? E nesse museu, onde está as correntes do escravo Zacarias, que foi liberto por Nossa Senhora. Segundo reza a lenda, que ele fugiu da fazenda onde ele era escravo e o seu capataz veio atrás dele e o capturou novamente. E quando eles voltando para a fazenda, ele pediu para o capataz deixar ele rezar na igreja. E quando ele rezou, pedindo súplicas,
para Nossa Senhora pela libertação dele, no momento em que ele, acorrentado nos pés e nas mãos, ele ergueu os braços, suplicando pela intercessão de Nossa Senhora, e misteriosamente as correntes se romperam, e assim, dando a libertação, o capataz libertou ele naquele momento. Então, vamos lá. Chegamos no mirante, aqui é a vista, aqui ó, é a passarela da fé. Daqui a pouco eu passo lá com vocês. E lá em cima, eu acho que não dá pra focar, mas aqui é um outro mirante que dá acesso com bondinho que eu mostrei pra vocês, mas não tá acionado. Talvez eu suba amanhã lá de carro e mostro o mirante de lá pra vocês. Pena que o bondinho não tá funcionando. Tem uma vista ótima, excelente do bondinho aqui pra Basílica. Ali, ao fundo, aqui ó, é o Rio Paraíba, onde a imagem de Nossa Senhora foi encontrada. A vista daqui é excepcional, vale muito a pena. Paga R$15 o combo, você visita a cúpula, aqui o mirante e o museu. Aqui é o campanário, e ao lado do campanário tá a tradicional passarela da fé. Olha lá, com sua extensão 392 metros, onde muitos fiéis vêm pagar promessa e eles vêm de joelhos, faz esse percurso de 392 metros.
gente, outro dia por aqui. Muito obrigada por estar acompanhando o vídeo até aqui. Agora chegou o melhor momento do vídeo. Vou mostrar a Aparecida de uma forma diferente, além da Basílica. Eu vou passar pelo Caminho do Rosário, que leva até a cidade do Romeiro, que tem outras atrações bem bacanas. Vamos lá comigo? Aí, pessoal, no Caminho do Rosário, aí tem as placas indicando, né, o caminho. E aí, a cidade do Romeiro, trem do Devoto e o Porto Iguaçu. O trem do Devoto eu vou fazer para vocês, que é pelo Caminho do Rosário. E o Porto Iguaçu é um passeio de balsa que leva até o ponto onde foi encontrado a imagem de Nossa Senhora. Vamos lá? Conforme eu for fazendo esses atrativos, eu vou explicando melhor para vocês, tá bom? Então, pessoal, aqui é o final da passarela. Depois da passarela já tá a entrada ali, ó, da cidade dos Romeiros. Aqui é a entrada da cidade dos Romeiros. E lá ao fundo, aqui, esse prédio azul, é o Hotel Rainha do Brasil. Aqui algumas informações, ó, da cidade do Romeiro. Ó, aqui é o estacionamento, bem amplo, bem cuidado. E é gratuito. Então vale a pena também vir de carro e deixar aqui o carro e seguir o caminho, fazer o Caminho do Rosário. Ó, bem na entrada aqui da cidade tem esse mapa com a indicação dos pontos turísticos. E aqui é o centro comercial da cidade. Algumas lojinhas. Bem amplo, arejado. Uma estrutura legal, bem bacana. Com as identificações dos atrativos. Vamos lá? Aqui é uma área para as crianças. A área dos devotos mirins. Que tem os pedalinhos. E com as imagens de Nossa Senhora lá no fundo. Olha o trenzinho passando. Eu vou fazer o Caminho do Rosário andando e na volta eu volto com o trenzinho. Olha lá. Bom, o Caminho do Rosário nada mais é do que o Rosário representado fisicamente. Aqui começa os mistérios gozosos
E tem os quatro mistérios do Rosário, a representação. Vamos lá. Nunca fiz esse percurso, vai ser a primeira vez. Vou levar vocês aí comigo. Lembra que eu falei que o caminho é feito por representações dos mistérios? E começa aqui, ó. As representações. No caso aqui, a anunciação do anjo a Maria. Quando o anjo anuncia que a Maria está grávida de Jesus. Vamos lá. O percurso andando. Então, as pessoas elas costumam fazer esse caminho e andando e voltar com um trenzinho, aquele que eu mostrei para vocês. Aí elas costumam vir com o terço, o rosário, né? E faz o percurso rezando o terço. Tem um casal aqui na frente e a moça tá com o terço, ela tá fazendo isso. Depois discretamente eu filmo para vocês, né? E cada 2 metros, 3 metros pelo caminho tem uns bancos para a pessoa poder sentar, descansar e principalmente a cada meditação do terço. Vou mostrar aqui para vocês. Aqui que eu falei, mostrar para vocês. Eu não sei se o som tá atrapalhando um pouco. Aqui, ó, é a visita de Maria, a prima Isabel. E em frente a esse mistério tem esses banquinhos para a pessoa poder sentar, descansar e meditar. Vamos seguir. Aqui, ó, chegando em mais um. Todo o caminho é assim. Aqui está a representação do nascimento do menino Jesus. E em frente, uma parada de descanso. E o trenzinho voltando. Vamos continuar. A gente vai entrar nos mistérios dolorosos. Aqui a agonia de Jesus no Horto das Oliveiras. Aí vocês falam, mas eu não sei os mistérios, não sou tão religioso. Cada representação tá num... uma placa avisando, tem um pedestal, né, mostrando a qual representação é, qual parte da representação pertence, né, no mistério, em cada mistério. Aqui, a flagelação
de Jesus. Uma das cenas mais tristes, na minha opinião. Aqui chegamos no terceiro mistério, os gloriosos. Nós chegamos ao fim do caminho do Rosário. Aqui está a estação, uma das estações do trem. Quando eu voltar, eu vou embarcar aqui. Aqui, ó, tem um comérciozinho local, umas lojinhas. Tem a plaquinha ali. Chega perto para mostrar para vocês. Indicando a Capela São Geraldo, que está para lá, Avenida Itaguaçu, e para cá, ao final aqui, vai estar o porto, onde faz o passeio de balsa, que leva lá onde encontrou a imagem. Vamos lá. Então, gente, eu tô aqui já no porto Itaguaçu. A balsa, ó, tá chegando. Daqui a pouco eu vou embarcar e mostrar para vocês. Lá tem um guia especializado que faz a explicação em todo o percurso. Aí eu vou deixar a explicação, gravar as explicações dele. Tá bom? Sejam bem-vindos todos vocês. Bem-vindos a este passeio que faz parte dessa nossa história de fé e devoção, né? Ela teve início aqui em outubro de 1717. João Alves, Felipe Pedroso, Domingos Garcia, eles passaram a madrugada inteira aqui nas águas do Paraíba numa pescaria sem sucesso. Já haviam subido um trecho grande do rio, estavam de volta e nenhum peixe aparecia em suas redes. Eles, na volta, então, encontraram a imagem aqui na região do porto. Mas a imagem estava incompleta, não é? Faltava nela a cabeça. E o que fazer com ela? Para que eles iam fazer com uma imagem que não tinha a cabeça? Alguém então sugeriu que ela fosse devolvida ao rio. O João Alves não quis. A imagem apareceu em suas redes, ele preferiu guardá-la. Ele colocou a imagem no fundo de sua canoa e os três seguiram o rio abaixo.
Eles lançaram as suas redes mais uma vez e mais uma tentativa de peixe para o monte lá na curva do rio. E desta vez, para surpresa deles, o que apareceu nas redes não foi peixe, mas a pequenina cabeça que completava a imagem que eles já haviam encontrado ali no porto de Itaguaçu. Este fato chamou a atenção, né, dos pescadores, por dois motivos. Primeiro, a distância é muito grande da cruz onde foi encontrado o corpo da imagem até a curva do rio onde foi encontrada a cabeça, tá? São quase 300 metros. E também pela profundidade. Aqui debaixo dos nossos pés tem quase 9 metros. Então, com certeza, não é? Não foi uma simples coincidência. Os peixes que eles ainda não haviam encontrado. Então, eles prosseguiram, eles lançaram as suas redes um pouco mais ali abaixo à nossa frente, em direção à Basílica. Basílica, maior santuário do mundo dedicado à Nossa Senhora. Ela é também nosso terceiro ponto de referência na história. Ali na direção da Basílica, onde nós vamos manobrar a balsa, aconteceu o que nós chamamos do primeiro milagre, milagre da pesca, milagre dos peixes. Peixes que só apareceram depois que eles encontraram as duas partes da imagem. E hoje estamos nós aqui, não é? Navegando por este pedaço da história, movidos por esta devoção à Nossa Senhora que se... Vocês viram aí, eu fiz o passeio de balsa, já retornei aqui para a estação. Vou pegar o trenzinho, refazer o caminho do Rosário agora de trem. Vou mostrar ali, acho que tem a tabela de valores para vocês. Já embarquei, aguardando o trem partir. É meu.
Então, pessoal, vou terminar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Para mim, esse vídeo foi muito, muito especial. Espero que vocês tenham gostado. Deixa seu joinha, se inscreva aqui no canal, curte, comenta o que vocês acharam aí, tá bom? Para me ajudar na divulgação do vídeo. Espero que vocês tenham gostado mesmo. Eu fiz com muito amor, muito carinho. Esse não sai sem dar seu joinha, sem se inscrever aqui no canal. Com um super beijo, fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau!